quem ousou dizer na terra que seria o seu final? Só espere para ver o que eu vou lhe contar. Por 1 milhão de vezes eu ouvi dizer que sofre uma queda nunca vai se erguer. Ou quem entrar no fogo pode se queimar. Quem dorme com leão não sobreviverá. Não, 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 não. Oh, oh, oh. Até quem te conhece disse pra você: seu quadro irreversível é ponto final. Não, não, não é o seu final. Padrões, quem dita é ele? O meu Deus sabe trabalhar. Ele age incrivelmente, vem na contramão da gente. O impossível ele faz. Faz o mal desabar, o inferno inteiro tremer. Faz o inimigo cantar que Deus é com você. Quem não acreditou vai ter que dizer: verdadeiramente Deus é com você. Até quem riu de ti vai ter que dizer: verdadeiramente Deus é com você. Os céus e terra hoje possam entender que verdadeiramente Deus é com você. Verdadeiramente Deus é com você. Verdadeiramente Deus é com você. Os céus e terra hoje possam entender que verdadeiramente Deus é com você. Até quem riu de ti vai ter que dizer: verdadeiramente Deus é com você. O mundo inteiro hoje vai ter que dizer: verdadeiramente Deus é com você. Quem dita é ele? O meu Deus sabe trabalhar. Ele age incrivelmente, vem na contramão da gente. O impossível